on a real bad day when I'm stressed out. I just fill up my head with the truth that you said. Começo da temporada sempre dá aquela animada em todas as equipes. Tá todo mundo mais ou menos no mesmo ponto de evolução física e tática. Sem falar que os números do ano passado ficaram para trás. Tá tudo zerado, pro bem ou pro mal. A expectativa de todos é fazer uma temporada melhor. E para isso os times têm todas as rodadas pela frente. Bad day when I'm stressed out. I just fill up my head with the truth that you said. Começo da temporada sempre dá aquela animada em todas as equipes. Tá todo mundo mais ou menos no mesmo ponto de evolução física e tática. Sem falar que os números do ano passado ficaram para trás. Tá tudo zerado, pro bem ou pro mal. A expectativa de todos é fazer uma temporada melhor. E para isso os times têm todas as rodadas pela frente. Começando empatando as coisas. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.